Mata-mata em equipe. Elimine a equipe adversária. Espalhem-se. Eliminem os inimigos. Movimentação. Temos superioridade de fogo. Munição.
Sucesso nas suas costas! Hostis chegando! Movimentação próximo do pontinho! Estamos no domínio! Continuem assim! Mandem reforços! Estamos acabando com eles! Não vamos dar conta desse ritmo! Nas escadas! Estamos acabando com eles! Estamos sofrendo pesadas baixas! Temos superioridade de fogo! De ajuda está descendo. Proteja a zona de entrega. Reconhecimento procurando os alvos. Los, los, los! Werfer Betäubungsgranate! Mandem reforços! Cuidado com o bondinho!
de reconhecimento inimiga em voo! Na biblioteca! Rajada aérea inimiga a caminho! Pacote de ajuda do inimigo avistado! Impeça o reabastecimento deles! Aeronave de reconhecimento inimiga em voo! Veículo de reconhecimento subiu! Aeronave de reconhecimento à espera de ordem! Lança-chamas do inimigo entrou no campo de batalha! O pacote de ajuda está pronto para entrega aérea. Demarquem as hostes! O voo de reconhecimento foi concluído! Ajuda está descendo! Protejam a zona! Perdemos excelentes homens! Aprendam com esta derrota!